Olá, bom dia para você. Eu sou Mara Kenup e hoje é quinta-feira, 26 de setembro. Veja agora os destaques desta edição do Brasil em Dia. Senado aprova Augusto Aras para o cargo de Procurador-Geral da República. Ele toma posse agora pela manhã no Palácio do Planalto. Aras vai comandar o Ministério Público Federal nos próximos dois anos. Caged registra a criação de mais de 120 mil empregos formais em agosto. É o quinto mês consecutivo de saldo positivo na geração de trabalho com carteira assinada. E veja também, hoje é o Dia Nacional do Surdo e o presidente Bolsonaro comemora a data e lança o programa Libras Gov. Fique com a gente, o Brasil em Dia já está no ar. 9 horas e 45 minutos. Estamos ao vivo também pelas redes sociais. Por 68 votos a 10, o Senado aprovou Augusto Aras para o cargo de procurador-geral da República. Ele foi indicado pelo presidente Jair Bolsonaro e toma posse daqui a pouco no Palácio do Planalto. E nós vamos para lá porque a repórter Luciana Colares de Holanda tem os detalhes para gente. Bom dia, Lu! Bom dia para você, Mara. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. É isso mesmo. A posse de Augusto Aras está marcada para daqui a pouquinho, às 10 horas, aqui no Palácio do Planalto. Ontem, o novo Procurador-Geral da República foi sabatinado por mais de 5 horas na Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Logo em seguida, ele teve o nome aprovado é, numa votação secreta no plenário da casa por 68 votos. A nomeação de Augusto Aras foi publicada. No Diário Oficial da União de ontem. E ele esteve no Palácio da Alvorada, a residência oficial, para agradecer ao presidente Jair Bolsonaro pela confiança. O novo chefe do Ministério Público vai ter entre suas atribuições a encaminhar possíveis investigações envolvendo agentes públicos com foro privilegiado entre eles, deputados, senadores, ministros de Estado e até o presidente da República. Augusto Aras é o primeiro procurador-geral da República. Eleito fora da lista tríplice é, da Associação Nacional dos Procuradores da República desde 2003. Eu continuo aqui no Palácio do Planalto, onde vou acompanhar essa cerimônia de posse do novo Procurador-Geral da República. Mara. Obrigada, Luciana. Bom trabalho aí para você. Pelo quinto mês seguido, a geração de empregos no país superou o número de demissões. De acordo com o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, foram criados no mês passado mais de 121 mil postos de trabalho. Pedro abriu essa chocolateria no final de agosto em um shopping de Brasília. Contratou cinco funcionários e está avaliando a contratação de mais um. O movimento, graças a Deus, está melhorando. Todo dia está crescendo, a gente está indo num caminho positivo e a sexta pessoa aí já está fazendo falta aqui dentro. Assim como o Pedro, outros empresários estão apostando na recuperação da economia e investindo na geração de empregos. É o que mostram os números de agosto do Caged. De um lado, 1 milhão 261 mil pessoas foram demitidas em agosto. Do outro, 1 milhão. 382 mil foram contratadas, gerando saldo positivo de 121 mil 387 postos de trabalho com carteira assinada. Já no acumulado do ano, o saldo positivo ultrapassa 590 mil empregos formais, 1,5% maior que no mesmo período do ano passado. Foi o quinto mês consecutivo em que a geração de empregos no país superou o número de demissões e o melhor resultado para agosto desde 2013. Seis dos oito ramos da atividade econômica pesquisados tiveram resultado positivo na criação de postos de trabalho em todas as regiões do país, com destaque para o setor de serviços e o comércio. Pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro comemorou o resultado para o mês e destacou que a geração de empregos com carteira assinada representa recuperação na economia. Hora de saber como fica o tempo em algumas capitais. Olha, finalmente a chuva chegou no Distrito Federal depois de 113 dias de seca. O brasiliense comemorou bastante. Bom, então vamos ao nosso mapa. Bom, no Vamos lá. Rio Branco, mapa. No Rio Branco a gente tem tempo chuvoso em Natal, parcialmente nublado em Campo Grande e Belo Horizonte Tempo chuvoso também e em Curitiba variação de nebulosidade. Vamos agora às temperaturas: Teresina, má, mínima de 22 graus, máxima de 36 graus, em Manaus, mínima de 24, máxima de 34 graus, e em Brasília, mínima de 22 e máxima de 30 graus. Bom, São Paulo cedia até amanhã o maior evento de educação da América Latina. O ministro Abraham Ventralbe participa. Vamos então à capital paulista falar com o repórter Ricardo Ferraz. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Mara. Bom dia a você que acompanha o Brasil em dia. O Cimesp reúne as principais universidades e instituições de ensino particulares Brasileiras. Durante esses dois dias, gestores, educadores e especialistas nacionais e internacionais em educação vão debater novas formas de pensar este tema. O ministro Abraham entrar participa logo mais às 11h30 da manhã e vai falar sobre as principais iniciativas do Ministério para esta área. Paralelamente a este evento, acontece aqui o hackathon, que a gente já vê aí os alunos reunidos. É uma maratona de saber em que 32 estudantes de várias faculdades desenvolvem soluções inovadoras para o ensino superior brasileiro. É uma espécie de concurso que vai acontecer durante esses dois anos e ao fina, durante esses dois dias, aliás, e ao final deste concurso a startup brasileira que vencer a disputa irá receber R$ 8 mil reais e também uma capacitação durante três meses para acelerar as suas atividades. Mano. Obrigada pelas suas informações, Ricardo. Bom trabalho aí para você. O Brasil registrou 4.507 casos confirmados de sarampo em 19 estados e para controlar o surto da doença, o Ministério da Saúde informou que neste ano vai realizar a campanha de vacinação em duas fases. Neste ano, a campanha nacional de vacinação contra o sarampo vai ocorrer em duas etapas. De 7 a 25 de outubro, para crianças de 6 meses a menores de 5 anos. E de 18 a 30 de novembro, para jovens de 20 a 29 anos. O dia D, dia de mobilização nacional, acontece nos dias 19 de outubro e 30 de novembro. Transmitido pela saliva, tosse ou espirro, o sarampo é uma doença viral extremamente contagiosa e que avança de forma rápida. Uma única pessoa com o vírus pode contaminar outras 18 crianças, adultos jovens e pacientes com o sistema imunológico enfraquecido por alguma outra doença estão mais suscetíveis. A vacina é a única maneira de evitar o sarampo, que pode causar sequelas e até a morte. Nos últimos 90 dias, mais de 4500 casos de sarampo foram confirmados no Brasil. São Paulo concentra o maior registro da doença, seguido do Rio de Janeiro e de Pernambuco. A vacina é uma das estratégias, não é a única. Né? Nós temos investigação laboratorial, temos a investigação de campo, tem as ações de comunicação. Então, é um conjunto de ações que são realizadas é, sistematicamente. O governo brasileiro quer recuperar o certificado de erradicação do sarampo. Para um país. Se considerar como livre do sarampo, ou seja, o sarampo está eliminado, o país tem que permanecer por 12 meses sem circulação do vírus sarampo. Para quem não está entendendo, essa é a Lúcia Souza, nossa intérprete de Libras. Ela está aqui porque hoje é o Dia Nacional do Surdo. Na reportagem que preparamos, você vai conferir a importância da Libras na inclusão das pessoas surdas na nossa sociedade. Felipe nasceu surdo e para isso teve que fazer um implante auditivo e sessões de estimulação da fala. Hoje, com 14 anos, além da linguagem dos sinais, ele já consegue se expressar com a linguagem falada. Cursando o oitavo ano do ensino fundamental, diz que já pensa no futuro. Mas é veterinária para o cachorro. Veterinária para cuidar de cachorro. É. Na escola onde Felipe estuda são quase 1200 alunos cursando o ensino médio, desses 15 são surdos. Por aqui, o lema é promover a inclusão sempre. Maria Vitória, por exemplo, conta que é filha de pais surdos e fez questão de aprender a língua brasileira de sinais para participar desse universo silencioso. Muito da gente que é ouvinte, a gente não sabe Libras, aí eles acabam ficando sozinhos, e a gente não consegue se comunicar muito com eles. E através da Libras, a gente fica todo mundo junto. Há 20 anos, esta escola usa Libras como segunda língua. E por esses corredores já passaram mais de 50 alunos, que hoje estão no mercado de trabalho competindo de igual para igual já temos alunos aí que já estão trabalhando, conquistaram seus sonhos, é, estão dando aula, já estão alguns em universidades federais, alcançaram seus objetivos. Exemplo disso é a professora Rejane. Ela ficou surda aos três anos de idade, depois de uma febre alta e um remédio errado. Hoje é concursada pela Secretaria de Educação. Rejane fala da dificuldade que teve até aqui. E conta que a oficialização da língua brasileira de sinais foi um marco na política. De inclusão dessa população. Já foi um ganho, porque era proibido, não podia nem usar a Libras. Eles sofreram muito com isso. Eu, por exemplo, trabalhava, estudava junto com os SUS, a gente não podia interagir pela Libras. De acordo com o Censo Escolar de 2016, o Brasil possui na educação básica quase 22 mil estudantes surdos, mais de 32 mil com alguma deficiência auditiva e 328 alunos com surdo-cegueira. Dentro do princípio de inclusão, o Ministério da Educação trabalha para garantir uma série de políticas que contemplem essa parcela da população. Uma delas é a ampliação das escolas bilíngues no país. Não é uma adaptação. A gente quer que o surdo aprenda realmente, aprenda de fato, tendo como base, como primeira língua, a Libras, Língua Brasileira de Sinais, e depois ele poderá se desenvolver plenamente na escrita da língua portuguesa como segunda língua. Logo mais, o presidente Jair Bolsonaro participa de uma cerimônia em comemoração à data e lança o programa Libras Gov. E se você quiser mais informações sobre as políticas públicas voltadas para essa população, acesse o programa Saiba Mais pelas nossas redes sociais. O Brasil em Dia fica por aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Obrigada pela companhia. Boa quinta. Até amanhã. Tchau.